Fala galera, beleza? Trazendo aqui pro canal mais um vídeo. E hoje, pessoal, desculpa a qualidade do áudio, tá bom? Que tá calor pra caramba e o ventilador não dá pra faltar, tá? Então, peço desculpa pela qualidade do áudio, mas enfim, a gente vai melhorar, beleza? Então vamos lá pro vídeo, tá? Qual eu devo escolher? Móvel de madeira ou de metalon ou de ferro, né? É bem simples, tá bom? Você quer gastar quanto? Você tem que perguntar. Se você quiser um móvel mais barato, dependendo do tipo de madeira, o de madeira é melhor, tá? Em custo, tá? Tô falando financeiramente. Ele é bem mais barato, porém a durabilidade dele, se em péssimas condições, ele não dura tanto, tá bom? E também corre um sério risco, se não montar direito, ó, estoura e prejuízo na certa, tá bom? Mas na maioria das vezes compensa muito mais um metalon, tá? É bem simples. O meu aquário de 300 litros, tá? Eu comprei ele, eu acho que no ano retrasado, tá? E tô sem montar ele até hoje por causa do móvel. Esses dias eu comprei o móvel, tá? R$100, o de metalon, 1,20 m por 50 por 1 m, tá? 1,10 m, alguma coisa assim. Eu paguei R$100, é muito baratinho, tá? Mas tem que ver os preços e quem tá montando, tá? Porque às vezes a pessoa monta, mas de qualquer jeito. E ó, meu amigo, eu vendi o aquário pra ele, um de 72 litros. Ele tinha 60 por 30 por 40, por R$200. O que ele fez? Na correria, né? Na pressa, ele colocou num móvel de madeira. Não é nem de madeira, é de MDF. O que aconteceu? Estourou. Teve umas percas danadas. Perdeu R$200, entendeu? Então, se tivesse mais cabeça e planejado, não teria acontecido isso, tá bom? Então, vamos lá. Tem diferentes opções. Madeira, tá? Mas, como eu falei, a madeira pode apodrecer com a umidade, tá? Que mais? Pode ter fungo, tá? Então, isso é bem importante. Eu acho que o Antônio Cândido tem lá móvel de madeira, tem umas madeiras parruda lá, essas aí que eu tô falando. Dá pra manter por um longo período, só que você tem que fazer manutenção, visualizar, né, ficar vendo, monitorando. Por quê? A madeira, querendo ou não, ela é resistente, sim, só que ela é mais frágil, tá, a mudanças, tá, de temperatura, de umidade, tá. Então você tem que estar sempre de olho. Mas eu ia de metalon. Por quê? O metalon, você tá lá, monta, você tem que usar uma solda boa, tá? Eu usei, eu acho que 20 por 30, meu metalon, é fininho assim, ó. Só que eu fiz bem estruturado, tá? Porque tem gente que usa grossão assim, aí não faz uma estrutura tão boa, tá? Mas o meu eu fiz fininho, vou tá deixando o link aqui na descrição do vídeo pra quem quiser ver meu móvel, tá? Fininho, só que bem estruturado, bastante trava. Isso que é bem importante, tá? Usar uma solda boa e um metalon grosso, tá? Senão não aguenta não. Dependendo do aquário, tá? Se for um aquário de grande porte, já bota o metalon grande, pra você não ter dor de cabeça, tá bom? Melhor se prevenir do que, como chama? Remediar, alguma coisa assim, né? Mas o metalon você coloca lá, só vê se não tá enferrujando, tá? E couro, pau no gato, coloca o isoporzinho. É bem importante pra vocês aí que tem aquário ter uma tábua de niveladora, né? Tem muita gente que usa o isopor. Sim, é muito bom. Mas eu tô falando a segunda, tipo assim, ó. Vou tentar achar alguma coisa. Tipo assim, aqui tá o móvel. Peguei um negócio no meu cachorro. Aqui tá o móvel. Só que aqui dentro, pelo menos no meu, tem uns buracos, né? Então, o que é sempre bom fazer antes de você montar o seu móvel? Colocar ou um granito, né? Ardósia também é boa. Ou um pedaço de madeira ali, só para nivelar, para a área de contato do aquário, do vidro, ficar em nível, tá? Aí depois desse granito ou madeira, sei lá, MDF, você coloca isopor ou o EVA, tá? Que vai nivelar completamente. Por mais que fique um pouquinho feio, mas é sempre bom. Por quê? Você coloca isopor, a área de contato do aquário vai ser só nas bordas, tá? Então vai ter um peso maior na onde está os buracos, né? Então é sempre bom colocar uma tábua para aumentar a área de contato, beleza? E
também é bem importante você ficar vendo o pezinho do móvel, tá? Sempre eu coloco alguma coisa, pode nivelar ali também, porque é uma coisa perigosa, certo? Que é, querendo ou não, um aquário grande, você vai ter um perigo maior, né? Porque o móvel fica desse jeito aqui, ó. Tipo assim, o móvel tá aqui assim, ó. Calma aí. O móvel tá assim, você faz o móvel tudo certinho, aí ele fica com um jogo. Isso não pode ter, tá? Que é super perigoso. Também os pezinhos, pode fazer assim, dá mal bucha. Então você tem que estar sempre niveladinho, o móvel bem fixo, tá? Então você tem que estar atento a isso, tá? Mas continuando o vídeo, a madeira é mais barata, tá? Dependendo dos casos. Você monta lá com prego, você vai durar bastante tempo. Só que nem se compara um de metalon, tá? O metalon se pá, dura a vida inteira, tá? Se não pegar tanta água. Porque o principal ponto negativo do metalon é que ele enferruja, né? Acho que enferruja, né? Aí apodrece, faz um monte de coisa, né? Enferruja e come. Então tem que ficar sempre atentando a isso, tá? E também o metalon, ele é muito barato. Então, R$100 eu montei meu móvel de 1,20m por 50 por 1m. Então é bem simples. Mas se você for comprar, compre sempre metalon, tá bom? Para aquário pequeno, metalon também. Tem muita gente que fala assim, ó, aquário pequeno, madeira. Por mim, você pode colocar, mas em questão de durabilidade, eu ia de metalon, tá? Também tem móveis alternativos, tá? Como pneu, tá? Tem muita gente que coloca pneu, como meu amigo Cauã, eles colocam um pneu lá. Pallet, tá? O pallet eu não aconselho muito porque, sim, eles são carregados para peso. Os pallets são feitos para peso, né? Mas dependendo do pallet, não te aconselho porque às vezes o pallet está muito podre, tá? Aí você pode, ó, você coloca o aquário, quando encher, prum, já era, esquece, tá? Então depende muito, mas nunca coloque o seu aquário no móvel daquele ali, ó. Porque aquele ali, ele tava no meu aquário de 72 litros, ele dura, só que não dura tanto. Esse aquário aqui quase quebrou, o móvel faz assim, ó, até esse aqui faz, ó, ele treme. É muito perigoso, tá? E imagina o móvel desabar com o aquário dentro, seus peixes, ó. E, ó, financeiramente, esquece. Tá? Então você tem que estar sempre atento a isso. E sempre importante você pegar um móvel bom, tá? Com uma solda boa. Não adianta você ir no mais barato, porque dá ruim, tá? Às vezes o barato pode sair caro. Mas às vezes o barato pode sair bom também, né? Como o meu móvel. Meu móvel, eu paguei R$100 no metalon, metalon de qualidade. Eu mesmo pintei, comprei aquelas tintas automotivas, pintei e já era. É uma coisa bem simples, não tem muita coisa não. E eu até tô pensando em montar uma lojinha fabricando móveis, né? E o que mais? Sempre tem um móvel bom pro seu aquário, tá? E também o móvel, ele ornamenta tudo, né? Porque um aquário com móvel feio não é um aquário tão bonito, tá? Agora um aquário meio feinho assim, um móvel top, já é outra coisa, né? Bom que metalon você dá pra revestir. Madeira também, mas o metalon é mais versátil. Tá lá, a estrutura é tipo o nosso corpo, esqueletinhozinho de metalon. E dá pra revestir com MDF. Abre essa portinha, é bem da hora. E se for montar um revestimento em MDF, sempre coloca alguns cooler embaixo ou a tampa de trás, sim. Dá pra refrigerar a parte de baixo, tá? Se você tiver sangue ou canistra, é sempre importante manter uma refrigeração, porque o MDF pode apodrecer, como eu falei, tá? Então é isso, acho que é isso que eu queria falar. Sempre vai de metalon, beleza? Então se inscreva no nosso canal, não custa nada, tá? É só clicar, cara, é só clicar. É tipo aqui assim, ó, plim, clicou, se inscreveu, ativa a notificação, vai receber alguns vídeos como esse, tá bom? E deixa o seu like, clique no like assim, ó, custa nada, aqui embaixo, aqui, ó. Algum desses dois aqui embaixo. Tá lá um joinha assim, você vai. Pronto, acabou. Like e compartilha esse vídeo se você tiver mais de boa. Compartilha lá com seus familiares, seus amigos. E pros seus amigos, tá? E deixa o seu like se você não tiver tempo pra compartilhar. Que o.
próprio like, compartilha nós, beleza? Tipo assim, o like tá aqui, você vai dar um soco no like e é nóis. Tamo junto e tchau.